van in stond, aan die tocht hoera. Fotografias recortadas em jornais de folhas.
Então, mais um projeto finalizado, pessoal. E a gente fez um lindo banquinho rústico e feito com essa madeira aqui, é de IP. É de uma madeira aqui de uma árvore que caiu, uns galhos. Aí eu cortei esses galhos aqui, tudo, já tá tudo sequinho. É isso aí, quem gostou do nosso projeto, deixa um like, compartilha o vídeo. E até o próximo vídeo, pessoal, se Deus quiser.